chegando aqui na Cachoeira da Fumaça. Carrancas. Alucinante. Uhul! Valeu, Dadá, dá um mergulho lá na fumaça. Chegamos aqui na Cascata da Zilda, em Carrancas. Valeu, Dadá, valeu, Jesus, nosso guia aqui, ó. Rodinei. Vamos dar um mergulho aqui, curtir aquela praia ali, ó. Chegamos aqui em Guatambua, pelo nome de uma árvore. 1, 2, 3 e já! This